vim aqui, dia de chuva. Minha moto furou o pneu, eu tô com a moto do meu pai, a 230 também. Que tá toda hard enduro, né? E vamos que vamos. Hoje vai ser só estradão, não dá pra fazer trilha. Aqui as trilhas aqui são muito cascudas. Então é até perigoso, cai árvore, cai esse bagulho e tudo. Aí fica foda. O freio dele é muito borrachudo, mano. Você é louco. Eu não gosto de freio borrachudo, pô. Ele é meu pai, né? Depois eu vou ali consertar o pneu da minha moto. Eu vou mostrar um rolezinho com a minha moto, que é muito diferente dessa, mano. Essa daqui é muito dura. Moto muito boazinha, cara. A minha moto é muito molenga. E é nóis. Eita porra. Nenê. Ah, nenê. Papai voltou. Papai vai levar você pra consertar. Tá bom? Vem. Vem. Ih, filho, tá pesado, hein? Engordou, hein? Já deve ter engordado uns 3 quilos. A moto de lama. Tá, vai ter que lavar. Opa. Pera aí. Calma, filho. É isso aí, galera. Minha motinha vai estar com o pneu furado. Então vamos levar ela. Vamos levar ela lá pra consertar o pneu. Já é. E a outra já tá lá, né? Eita, calma, filha. Calma. Chimba muito, mano. Essa frente aqui, quando tá pneu furado, chimba muito. Meu ar ainda tá empenado ainda. É louco. Chimba demais. Vai lá, filha. Levanta a frente. Isso. Vou fazer um vídeo mostrando a minha moto, o rolê que eu faço com ela. Né, galera? É nóis. Eita, calma, filho. Calma. E o rolê que eu costumo fazer com ela é tipo um hard enduro, né? Um endurozinho. Mas é um bagulho bem básico, tá ligado? Né?
Não é nada hardcore, não. Levanta a frente, filho. Isso. Essa é bruta demais, moleque. Calma, filho, calma. Bruta demais, moleque. Eu, hein? Isso aí, galera, vamos lá. Peguei outro viúva negra aqui. Alô, beleza? Vamos lá então. Essa também ela é brabinha, mano. Essa moto aqui ela é meio enjoadinha, mano. Ela de terceira ela fica muito brava. A minha já de quarta já limita, né? A minha já de quarta ela já alonga um bocadinho mais, mas depende muito da moto, né? Muito da moto. Agora vamos. Agora é rolê oficial. E vamos que vamos. Vou parar de falar e deixar vocês curtirem. É nóis, né? Nesse guidão, mano, tá batendo muito. Olha, acho que esse cabinho aqui dentro aqui, mano. Ah, gente, não posso assim não, isso é louco. É, sabe de segunda e terceira, sabe que eu subi de quarta, mano. Mas é muito boa, mano. É louco. Boa mesmo. Eita lá, mano. Muito bom. Cara, de boa. Mas é muito boa. Ela é mais dura, mano, mas assim, ela tem mais torque, tá ligado? Ela é muito durinha assim, mas pra pista assim ela deve ser muito boa. E assim, eu acho que a embreagem dela tá muito, não sei se tá muito alta ou muito baixa. Ela tá muito sensível, mano, ó. Qualquer toquezinho ela já desce de levantar a frente e tal. Mas muito boa mesmo.
nem posição pra sentar. Às vezes eu fico todo enrolado pra sentar nela. Não tem posição, sabe? Essa daqui, mano, você tem na posição só e tudo. Parece que o bico dela é mais fino. Não sei. Muito boa. Tá te sujando não? Não, Não, pode ser. não, tá não. Tá me sujando não. Ela vai fazendo secretário. Tem que ir devagar. Esperar meu pai, tá escurecido. Aí, vamos devagar aqui que tá muita lama também, né? Choveu muito, galera. Aqui é uma pista de motocross, né? Ali em cima ali. Esse mato é tampão, não dá pra frente. Muito liso, homem. Ah, cabrita. Ela vai deslizando, mano. Ela vai saindo. Se você botar a mão mais no carro, ela roda. Agora veio uma maçã, né?
motor passou aqui, mas tirou um puta no lamaçal aqui, mano. Fui pra caralho de passar. Nada tem, né? Eita porra. Vou passar ali. Vai passar? Vai lá que eu vou filmando. Eu vou filmando. Vai lá que eu vou filmar tu primeiro. Nossa, tá muito liso isso, ó. Eita, nós. Tá muito liso, galera. Sem barro vermelho. Escorrega muito, ó. Cê é louco. É isso aí, galera. O trilho acabou. Vamos fechar o vídeo aqui, valeu. Mentira! É zoeira. O trilho acabou nada. Ainda tem mais, galera.
galera, outra divisa, outra trilha também, estradão, né? Trilha aqui, não tem como fazer. Nossa. Vai cagar o bicho todo, olha. Isso aí, galera. Então, não deu pra buscar a moto. Tô terminando o vídeo porque a bateria da câmera acabou. E não deu pra buscar a moto. Eu vou buscar a moto semana que vem. Então eu vou fazer o vídeo de semana que vem, deu buscando a moto. E semana que vem acho que vai ter uma trilha, então eu também vou fazer outro vídeo. E galera, é nóis. Obrigado aí. Quem gostou do vídeo, dá um like pra ajudar nós. E é isso aí, galera. Vamos que vamos. É nóis, sempre. Fui. Valeu.